E aí pessoal, tudo bem? Debo na área de volta aí, ó! Já iniciando o 33º episódio de Star Blade! Galera, let's go! Vambora! Vamos detonar! Estamos de volta aí na pele da nossa guerreira destemida, imbatível, sexy, ultra, mega, imortal, a Eve, né? Bora lá, antes de dar sequência, detonar o episódio, eu vou aproveitar e comprar algumas coisas que acabou o último episódio, como vocês puderam acompanhar no canal. Cara, a gente enfrentou um bicho que, vou te falar, cara, tenso, um bicho, né? Que foi o Belial, cara, um monstro, que a gente já tinha enfrentado ele, né, uns tempos atrás, alguns episódios, né? E, cara, foi tenso, insano, o bicho era foda, mas conseguimos, confesso a vocês, que depois de algumas batalhas até aqui, ó, onde eu tô, a gente conseguiu vencê-lo. Um pouco difícil, vou confessar vocês aí, mas assim, cara, o macete é ataque, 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 defesa, defesa, defesa. Basicamente é isso, tá? Você tem que atacar, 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 e quando ele for atacar, mano, tem que ser muito preciso. Então você toma um dano danado, tá? Ele vai ressuscitar 3 vezes, mas dá pra matar ele sim, tá? Então, bora lá, vamos dar sequência. Chegamos no espaço. Quer dizer, eu acho que chegamos. Vambora, vamos dar sequência. Tá, pô. Ah! Se seguir o caminho à frente, vai chegar no elevador de carga. Tô vendo. Ele tá funcionando, né? Porra! De acordo com os registros, a última viagem foi há 173 dias. Mas eu não consegui descobrir exatamente quem tava dentro. O importante é se funciona ou não. Opa, só quero saber isso. Vamos lá. Olha. Beleza, tem um acampamento aqui. Vou salvar o acampamento antes da sequência. Vamos aqui. Cadê? Cadê a cadeira? Ah, eu fui sentar e pulei, né? Eu tô doido, mano. Tô muito doido. Beleza, vamos lá. Vamos ver o que tá parado tem aqui. Eu tô sem bala, mano. Pera aí. Vamos lá, deixa eu ver uma coisa aqui. Beleza. Olha, tem 5 pontos de habilidade. Jesus amado. Tá. A explosiva é uma boa, né? Eu também. Tá, recupera um pouco de energia beta quando o inimigo atira pelos escudos. Olha isso aqui, mano. Causa dano do equilíbrio do inimigo atingindo ao com quádruplo. Aumenta a força do ataque quádruplo. Meu Deus! O primeiro golpe do tipo também atordou o inimigo, aumenta ainda mais a força do ataque tipo. Cara, vou pegar esse aqui, mano. Vamos lá, eu geralmente eu uso esse aqui, né? Então, já vamos sentar de novo aqui na cadeira. Vou salvar. Partiu então. Galera, é o seguinte, antes de dar sequência e detonar, já peço, descarrega aqui like aí, por favor. Se inscreva no nosso canal, se você não tá inscrito, tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. Deixa o like, bonitão aí, se inscreva no nosso canal. E ativa aqui embaixo o sininho. Por favor, galera, ativa o sino e bora com a gente, vamos detonar. Lembrando, pessoal, meu nome é Thiago, mais conhecido como The Mandona, gente do site, canal do YouTube, Facebook, Instagram, enfim, Twitter. Então, se você não me conhece, já deixa o like, se inscreva no nosso canal aí, ativa embaixo o sininho aí. Lembrando, galera, a programação dos nossos vídeos de segunda a sábado. Primeiro vídeo às 5 da tarde, segunda às 10 da noite, tá? Quartas e sábados temos programação especial no canal. Ah, porra! Quarta e sábado temos programação especial no canal.
Aqui vamos nós! Ah, porra! Agora a gente só espera até chegar no lugar. Tanto como eu tava falando, quarto sábado nós temos a programação especial no canal, jogos clássicos, jogos antigos. Jogos no PC, jogos no PlayStation 2, Xbox, 360. Master System, Mega Drive. As quartas e sábados no canal, então com certeza vai ter algum conteúdo que você vai gostar. Esse é o único caminho ligado ao segundo andar. O que a gente faz? Não vai abrir sem as credenciais. Ah, porra. Vamos tentar abrir essa porta. Lá dentro, eu tô captando uma legião. Olha, tem alguma coisa aqui. Vamos lá, hein? Fazer acesso à próxima passagem. Ah, tá bom. Ah, beleza. Tem uma caixa aqui. Caraca, como é que eu vou chegar lá em cima? Ah tá, acho que eu já sei. Tem que mover aquelas caixas ali, será? Ah, beleza. Thank you.
todos estão todos mortos, foi a única pessoa que sobreviveu. Basta, só quero descansar. São as credenciais! Fechou, cara! Tá, porra. Eu vou descobrir o que foi. Tem uma coisa. Ah, legal. A colmeia bloqueou a rota. A gente vai ter que sair daqui. Certeza, véi. Deve ter um jeito de subir. Porra! Ah, tá aqui. Ah, tá, já entendi. Boa! E boa! Caralho, velho, que porra é essa? Vamos lá. Eu só quero saber como é que abre isso aqui, mano. Acredito que está cheio de inimigo por perto, hein? Caralho, é isso. Percebe-se. Vai, vamos todos acabar morrendo sem hesitar. Há um elevador de passageiros um pouco mais à frente. Vou tentar ganhar o máximo de tempo para conseguir. Por favor, sobreviva e chegue à colônia. Rápido agora. Tá, porra do céu. Não. Caralho, que porra é essa, mano? Caralho, velho. Tô louco. Ah, obrigado por me falar. Esse caminho não vai servir. Cara, eu gosto de explorar, mano. Eu gosto de obter recursos o máximo possível.
Foi mal, gente. Desculpa. Porra, mais um bicho ali, mano. Caralho. É louco, mano. Olha isso, cara. Uma coisa horrível tá bloqueando o caminho. Deixa eu ver. Caralho, tem que ser aqui, mano. Você é louco, mano? Quase me lembrar de que tem um estilo sobre o tubarão que devorava pessoas. Oh, mano. Esse tubarão sentiu cheio de sangue e devorava humanos, ao mesmo que os nativos conseguem contar os produtores. Eu tô o único na zona da região. Putz, mano. A contaminação não veio de baixo, veio de cima. Foram encontrados vestígios de contaminação na estação Alpha Orbit. Tem que ser aqui no Núcleo Central, Núcleo Central. Caralho, mano, mais! Toma! Você não é páreo pra mim não, minha querida. Cortei outro bicho ali, mano. Isso aqui eu vou esconder, mano. Vou esconder aqui. Porra, mano, não vi esse bicho ali, mano. Toma! Toma! Vem aqui, porra! Yeah! O negócio era por cima ali, mano. A gente tava no caminho certo, mano. Ah, obrigado por avisar. Tá quase lá. Cara, eu gosto de explorar, mano. Explorar. Caralho, velho. Tá, que pariu. Eu nunca vi uma contaminação de colmeia tão grande. Geralmente é uma contaminação danada. Lily, tá vendo outro caminho? Eu achei um elevador de passageiro em cima. Inimigo, inimigo, inimigo. Mas tá bem difícil achar um caminho lá. Bom, a única opção é o caminho à frente. E se morre? Pode vir, pode vir. Ah,
quê? Puta que pariu, mano. Tá vendo gongo, mano. Vamos ver se eu posso comprar uma coisa? Oi, garota. Sim. Eu só vi uma coisa, tô com uma granada só, bala, tô com 16, né? Caralho, velho, não tem nada de bala. Vou salvar aqui, mano. Cara, essa granada de choque, ela é muito bala explosiva. Ah, não, bala, né? Engraçado, a bala normal é baratinha, né? Vê que o negócio vai ser feio, galera. Vai ser bem feio, hein? Olha, velho. Drone de manutenção. Esse lugar só funciona graças a ele. Beleza, vamos lá. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Checar o Muristep. Boa, boa, boa. Caralho, mano. Caraca. Deve que a gente vai ter que escalar isso aqui tudo, mano. Aqui não pode. Ah, e agora? Veio de lá, né? Se eu usar isso, eu chego do outro lado. E? Ai, que medo! Puta, tá sacanagem, mano. Ah! Caralho! Deixa eu pular. Caraca, mano, que jogo insano. Porra! Boa! Quase que eu morri, mano! Devagarzinho. Tendo lá. Tá louco, mas esse jogo é muito bom. Boa, garota. Tchau. Toma! Pensei! Boa! E agora? Agora? Só pra onde, mano?
Caraca, velho. Não dá pra saltar aqui. Mas não dá pra saltar aqui. Tentar, mas acho que não vai dar. Não, não tem como. Ah, tá na minha cara aqui. Ah, mano, tô sem paciência. Cara, eu sei que não deveria ter usado isso, mano, mas... Eu não sei como chegar no elevador de passageiros. O que eu faço? Boa! A gente pode usar o elevador caído como ponte. Morri. Putz. Caralho, velho. Merda. Ai, cuidado. Temos que sair daqui. Ai, não. Vai te coronar. Achei que a... A saída seja por aqui, velho. Boa! Eu acho que agora tá seguro. Desmoronou, mano. Puta que pariu. Não é uma coisa, é outra. Nem tô surpresa. Pena. Porra, mano. Com certeza não. Que susto, mano. Ah, e agora, mano? Cuidado! O cara tá tomando aquelas máquinas ali, mano. Beleza, vambora. Pegar essa aqui de surpresa, mano. Dar uns batos nela. Boa! Tem que esperar ela voltar, mano. Tem que esperar ela voltar. Aí você dá o... O golpe de surpresa, mano. Ele não me viu ainda. Porra! Caralho, o bicho não morre, mano!
Tá vendo? Tá vendo que a gente precisa? Ainda vem essa porra aqui. É aqui. A entrada pro elevador de passageiros. Tomara que seja, mano. Tá que pariu, mano. Boas-vindas, mestre. É o final, galera, do jogo, com certeza. A entrada do elevador de passageiros. Sou sua criada, Arisa. A guia para a sala VIP. Visto que o alerta vermelho foi emitido, suspendemos o transporte de passageiros. Mestre, espere dentro de um elevador até que esteja seguro. Beleza! Dá pra lutar contra ela? Caraca, velho. Que jogo, hein, galera? Que jogo! Porra, mano. Deixa eu falar. Que jogo, hein? Putz guila. Então, galera, isso aí. Vai ficando por aqui. Daqui a pouco estamos de volta aí. Já detonando mais episódios de Stellar Blade. Todos os últimos episódios. Você não perde. Valeu? Um abraço. Faixa mental. Tchau!